Começando mais um Família Palestra TV pela sua Mox TV. E hoje a gente tem aqui um convidado bastante especial lá do Palmeiras. Vou apresentar ele por último. Antes disso, eu quero que vocês sigam a gente no Twitter. É @FamíliaPalestraTV sem o A no final. Temos também o Facebook, facebook.com/FamíliaPalestraTV. E nosso YouTube, youtube.com/FamíliaPalestraTV também. Legal, quero primeiro nosso boa noite aqui para o Renato. Boa noite, Renato. Boa noite, vamos falar de Palmeiras hoje para variar um pouco. Cláudio, boa noite. Boa noite a todos e obrigado mais uma vez pela audiência. Legal. Vitão, sua boa noite. Boa noite, pessoal, palmeirense que está nos assistindo. Agradecer já de antemão a presença do nosso convidado aqui, um cara muito gente fina. Boa noite. Legal. E nosso convidado, ele escreveu alguns livros, né, como Palmeiras campeão do mundo em 1951, Alma Palestrina, meu time de coração. Quem é Galupo? Boa noite, Galupo. Senhores, uma boa noite, prazer é muito grande estar presente aqui ao lado de todos, Vitão, Diego, Cláudio, Renato, os amigos da Família Palestra. Falar de Palmeiras para nós é uma grande alegria, sempre bom, né? Com toda certeza. E esses são alguns trabalhos, alguma contribuição que a gente deixou. E tem mais um aqui, né? Palmeirense. Esse é o mais recente. Mostra lá. O Morre Líder, Nasce Campeão, no qual a gente narra um pouco dessa passagem heróica, né? Da arrancada heróica palestrina, da mudança de nome de Palestra para Palmeiras em 20 de setembro de 1942. Então, era uma demanda aí que a gente analisava, que só existia muitos recortes e registros da história oral, mas faltava uma obra que consolidasse isso e perpetuasse para as futuras gerações, e esse é o nosso trabalho. Trabalhou muito pouco para fazer esse livro? Com toda certeza. Primeiro, é uma satisfação muito grande a gente compilar e distribuir esse conhecimento a todos os torcedores palmeirenses, palestrinos, de forma bastante acessível e democrática. Esse é o nosso intuito. Quanto está sendo esse livro hoje? Esse livro, o preço de capa dele, se eu não me engano, é R$ 49,90. Editado pela BB Editora, do grande palestrino Barone, amigo nosso, que comprou o projeto com a gente quando nós idealizamos esse projeto. E para nós foi uma tremenda alegria, por exemplo, registrar um dos maiores momentos da história do clube. Eu costumo brincar que quando eu analisei todo esse período, eu tenho a plena certeza que naquele jogo da mudança de nome de Palestra Itália para Palmeiras, em 20 de setembro de 42, caso houvesse um revés do Palmeiras naquela ocasião, que não aconteceu, possivelmente nós não estaríamos aqui discutindo verdade, Palmeiras. Verdade. E deixa eu te perguntar, quem que é Fernando Galupo? Se apresente para quem não te conhece. O Fernando Galupo, primeiramente, é um sonhador, um torcedor incansável de arquibancada do Palmeiras, que hoje, graças a Deus, vive o seu sonho. Eu trabalho na instituição desde 1999, passei por diversos setores dentro do Palmeiras, né? Departamento de Esporte Amador, Departamento de Acervo Histórico. O Palmeiras foi fundamental para que eu
consolidasse os meus estudos. Eu sou formado em jornalismo e pós-graduado em História Social do Esporte. No Palmeiras eu me identifico com os meus familiares, eu cresci ali dentro. Meu avô foi um dos fundadores do clube, na lápide fundamental, na entrada da rua Turiaçu, que tem o nome dos fundadores, tem o nome do meu avô, e eu digo aos mais próximos, né, e compartilho aqui agora, dizendo que o Palmeiras não é uma questão de escolha, o Palmeiras é um DNA que corre na minha veia, uma extensão dos meus antepassados, e que eu procuro dignificar esse sentimento e compartilhar da melhor maneira possível, né? É o mínimo que eu posso oferecer. Nessa minha trajetória eu tive grandes mestres, como o seu Walter Pellegrini, que foi o saudoso historiador da Sociedade Esportiva Palmeiras, depois Henrique Campineto, né? E hoje a gente faz uma parceria aí com José Ezequiel de Oliveira, e dessa linhagem aí de grandes palestrinos que zelaram pela memória do clube, né? Um dos pontos de fé que a gente tem, assim, a gente segue com muito ardor, com muita correção, é um dos pilares do que a gente pensa, é que o Palmeiras é como se fosse uma corrida de bastão, né? Ou seja, a gente tem que dar o nosso gás e saber a hora de passar o bastão para que esse sentimento se prolongue e que esse conhecimento possa se expandir para mais pessoas, para todo o universo, de uma maneira mais pura, cristalina, apaixonante, da mesma forma como a gente carrega esse sentimento por toda a nossa vida. É muito bom, né? E você tem um presente, né, para a gente sortear para os nossos telespectadores. Com toda certeza. Então aqui o Claudio vai mostrar para vocês o livro Morre Líder, Nasce Campeão. Né? Com toda certeza, um livro que a gente, particularmente aí de todas as obras, cada uma tem um seu porquê especial, né? Mas essa realmente ela toca a fundo no sentimento da instituição, porque a gente mergulha no DNA, nas suas raízes mais profundas, para a gente conceituar e trazer à tona todo um contexto bélico que foi introduzido para dentro do cenário esportivo e que, de uma certa maneira, abalou, né, a nossa instituição. Tivemos que mudar os nossos símbolos, mudar as nossas referências, os nossos parâmetros, se mudar para um novo caminho, para um novo horizonte, para que a gente pudesse coexistir. Eu fico vendo, quando eu analiso algumas situações do passado, eu procuro aplicar muito a situação do presente, não ficar preso. Sim. Porque eu acho que o passado ele te dá alguns parâmetros para que você possa ou repetir o que deu certo, ou então você melhorar aquilo analisar que deu errado. Melhorar, né? Então eu vou te dizer algo que nós estamos passando até no presente, que quando eu me reporto e falo, olha, puxa, como que os antigos palestrinos reagiriam com uma situação momentânea como essa, né? Então, por exemplo, hoje que a gente vê, né, um estado de uma certa intranquilidade, uhum, né, em todas as esferas do clube, seja da arquibancada, a questão política do clube, que sempre foi acalorada, até mesmo pelas nossas raízes. Um dos traços genéticos do clube é esse sentimentalismo, essa paixão exacerbada. Isso é para o bem e é também para o mal. É isso que nos move, então a gente tem que saber equalizar isso para que a gente possa caminhar num terreno mais sereno e as coisas caminharem de uma maneira mais racional e equilibrada, né? Então, quando a gente vê algumas situações de intolerância, né, que nós vivemos hoje, e lembramos dos palestrinos do passado que usaram muito da serenidade num ambiente de guerra para manter esse sentimento, a gente procura observar as coisas com um pouco mais de equilíbrio. Então, são algumas lições que a gente aprende do passado que a gente tem que carregar no presente, e é nosso dever, como parte integrante do Departamento de Acervo Histórico, como assessor de comunicação do Palmeiras, procurar zelar por essas premissas, transferir para todas as hierarquias, seja do cargo mais alto da nossa instituição ao torcedor mais humilde, a gente tem que transferir essa. E você já passou isso para o pessoal do Palmeiras, que é importante eles lerem esse livro. Com então, com toda certeza, até no final do ano, né, o livro que foi lançado em novembro de 2012, né, o Palmeiras lutava ali para se manter na Série A do Campeonato Brasileiro. O livro chegou às mãos do próprio treinador Gilson Kleina, foi alvo de palestras para os jogadores, né, ele usou muito nas suas entrevistas, né? Ah, vamos tentar repetir a arrancada heróica, muito foi fruto desse sentimento. Óbvio que não passava apenas de uma condição ali,
de motivação, mas passava por uma situação de qualidade técnica do elenco, né, que fez com que teve um desfecho do qual nós não esperávamos e... Enfim, eles realmente não escutaram, né? Exato. Pois é, mas a lição está feita, entendeu? Que um possa ler essa história, não de uma maneira linear, mas de uma maneira Sim. que ele guarde no seu coração e que possa transmitir, como eu acabei de lhe falar e falei a todos, o Palmeiras é uma corrida de bastão. A gente tem que estar aqui presente ao nosso torcedor, dar uma satisfação para ele, seja através de obras, de uma palavra, de um gesto, ou seja, a instituição ela pertence a todos e a ninguém ao mesmo Sim. tempo. Então essa é a nossa responsabilidade quando a gente se coloca à frente para falar de algo que mexe com a vida de milhões de pessoas, interfere no humor de muito e muita gente, e isso a gente tem que ter uma responsabilidade de fazer algo bom em todas as esferas do clube. E até falando isso aí, deixa eu ver quem foi que mandou aqui um tweet. Tem a Gaúcha Palmeirense que está te coletando, o Vitão também. Gaúcha Palmeirense eu conheci ela, né? Grande amiga Rose, eu a conheci na arquibancada do Uber Uau. De Canoas, na final do Palmeiras em 2009, Campeonato Brasileiro Sub-20, eu estava lá, ela estava do meu lado. Quer dizer, então, Doidinha, onde o Palmeiras está, pô, essas são os palmeirenses de fibra, né? Ela tem um depoimento no filme... Ela vai chorar daqui a pouco, hein? Ela tem um depoimento no filme do primeiro tempo, do Zagallo, não sei quem já assistiu. Isso é sensacional, tá terminando toda a série, tem cinco ou seis... São cinco capítulos, já tá na parte final, né? Tem que remonta toda a história do Estádio Palestra Itália até essa fase da Arena. O depoimento dela na primeira parte do primeiro tempo... Para mim, vale o filme inteiro. É sensacional. Um beijo, Rose. Viva o Palestra. E estamos esperando tomar um chimarrão aí com a Gaúcha quando a Palestra jogar por aí. Deixa eu mandar um abraço rapidinho, você já fala aí, Renato. Só o pessoal que está acompanhando a gente aqui. O Gessé Rosa diz que está tendo aqui, está no sul do Maranhão com a audiência nossa aí. Grande. Obrigado. Manda aqui pra gente se você está assistindo a gente pela Mox TV no site ou pela Parabólica, tá? Daqui a pouco... Pra concorrer o livro, você tem que falar na Vou falar. Também assista a gente pela Parabólica, eles vão colocar aí o GC pra vocês com os dados certinho. A Santa sempre com a gente, o Paulo tá com a gente aqui também, o Alisson, nossa, bastante gente, J. Augusto. E para participar, o que o Renato falou, para você participar dessa promoção do livro, você tem que mandar uma pergunta pro Galupo com a hashtag Família Palestra TV, e aí você vai concorrer ao livro do nosso querido, né? Fernando Galupo. Com toda certeza. E vamos a perguntas. Tem alguma pergunta, Renato? Tem uma pergunta aqui do Marcos Soares, que está sempre ouvindo a gente, vendo pela internet, para o Fernando. O Fernando, ele quer saber o seguinte, na confecção desse livro aí, se você chegou a conversar com alguém ligado ao São Paulo Futebol Clube, qual foi a reação deles em relação ao livro? E se hoje em dia eles assumem que eles fizeram... Ou eles tiram o corpo fora, eles assumem que eles fizeram isso mesmo? Como é que é essa relação? Com toda certeza, Renato, agradecer ao amigo telespectador pela pergunta. Com toda certeza, foi uma das primeiras entrevistas que eu fiz, foi com um dos diretores do acervo histórico do São Paulo Futebol Clube, meu amigo Michel Serra, mandar um abração para ele, uma pessoa muito íntegra, um estudioso do esporte, uma pessoa que eu respeito muito. Nós tivemos cuidado para receber essa informação do ponto de vista do São Paulo, que até então era ignorado em toda essa cultura oral que nos foi transmitida, né? E quando nós mergulhamos também na pesquisa de campo, nós vimos que se cruzava com essas informações, né? O contexto, só para bem rapidamente resumido, né? O São Paulo ele saiu de campo alegando que o juiz havia marcado um pênalti que não existiu quando o Palmeiras já ganhava o jogo por 3-1, de uma maneira orquestrada, porque ele já tinha esse artifício como argumento para entrar na federação com a impugnação do jogo, porque em 42 havia uma lei do Conselho Nacional do Desporto
que barrava o ingresso de estrangeiros nos clubes e no, nas frentes de trabalho de qualquer instituição, seja ela esportiva, cultural, financeira, em qualquer empresa havia um ambiente de nacionalização, era o fascismo tropical do Getúlio Vargas. E o que, que acontece? O São Paulo, mediante a isso, ele viu uma brecha nessa questão de lei, de uma maneira oportuna, no estrito senso da palavra, para impugnar a partida, porque existiam em campo dois atletas, um de origem uruguaia e um de origem argentina, o segundo Villadoni, que o Juan Raúl Echevarrieta, que jogavam pelo Palmeiras, né? Então já havia todo um contexto. Se não desse na bola, já estava preparada uma situação para que ganhasse na secretaria. E isso não ocorreu porque os diretores do Palestra conseguiram, às 17 horas e 30 minutos precisamente, isso eu pesquisei na Federação Paulista, em 42 fazer o registro, a federação fechava às 18 horas naquela ocasião, nossa, do último dia de inscrição, colocar o salvo-conduto que era a permissão para que eles pudessem atuar. Quer dizer, para não te dar brecha para que houvesse todo um cenário contrário a esses interesses. Então a gente ouviu a explicação do São Paulo, e a explicação do São Paulo que está registrada no livro, a gente coloca que foi que eles saíram de campo justamente em contrariedade à posição do juiz, o senhor Jaime Janeiro, por conta de um desentendimento, a anulação de um pênalti. Né? Mas aí há todo um desfecho e um desenrolar. Espero que a resposta esteja contente do nosso amigo. Legal. Daqui a pouco a gente faz mais perguntas para você, Galo, até o pessoal que participa com a gente com a hashtag Família Palestra TV. Vamos falar um pouquinho de política, que o Tarso daqui a pouco ele vai entrar ao vivo com a gente e vai falar um pouquinho. Né? Essa semana a gente teve a eleição do Conselho Deliberativo, né? Com 76 conselheiros eleitos e 15 suplentes. Eu ia pedir para você, Cláudio, por favor, falar um de cada chapa, para o pessoal ter uma ideia, e o número de votos. Bom, foram feitas as eleições no último dia 2 de fevereiro, na sede da Sociedade Esportiva Palmeiras, no ginásio. Com isso, houveram 5 chapas concorrendo, onde houveram 500 candidatos. A chapa mais eleita, que teve o maior número de votos, inclusive com 27 eleitos, é a chapa Palestra, tendo o senhor Paulo Roberto Buozzi, com 51 votos em primeiro lugar. A segunda colocada, com 16 eleitos e com um bom número de votos, é a chapa Palmeiras Forte. Um adendo, essa chapa é mantida por Mumu. Tendo o senhor Osório Henrique Furlan Júnior, com 68 votos. Lembrando, esse senhor é um dos que mantém a questão do passe do senhor Jorge Valdivia. Em terceiro lugar, chapa União Verde Branca, com 15 eleitos, tendo o primeiro eleito, isso com muito orgulho e parabéns e aplauso de pé para de todos da equipe, senhor Tarso Luiz Furtado Gouveia, com 41 votos, merecidíssimos. Em quarto lugar, a chapa Academia, dando um posicionamento político a senhor Paulo de Almeida Nobre, nosso atual presidente, tendo o primeiro colocado José Mariano Barela, com 37 votos. Em última colocação, com 6 eleitos, a chapa Fanfula, tendo o senhor José Roberto Cristiani, o Jota, com 48 votos. Sendo que esses completam as 76 cadeiras que são renovadas a cada 2 anos. O próximo pleito a ser realizado já de uma forma direta, sendo que nós teremos, no mês de dezembro de 2014, eleições efetuadas com o pleito com todos os associados, significa uma alteração e mudança radical. Hoje temos a participação de muitas pessoas inteligentíssimas, como Fernando Galupo, inclusive praticando exatamente a forma que o Palmeiras precisa ser administrado e que muitos desejam. Por gentileza. Tarso? Escuta a gente? Aqui. Oi, Tarso. Oi, pessoal, a gente está com o Tarso aqui, nosso novo repórter aqui do Família Palestra TV, direto do Palmeiras, para falar um pouquinho sobre política com a gente. Boa noite, Tarso. Boa noite, Diego. Boa noite, Gabu. Boa noite, nobre conselheiro. Boa noite, Cláudio. Boa noite, estamos aqui direto da reunião do Conselho Deliberativo, tentando conciliar as propostas de 15
filtro. E agora o presidente Bergamini vai pedir um recesso de 20 minutos para a gente poder tentar fazer uma proposta única com a presença dos seus associados. Está um debate muito democrático, vários conselheiros vão até a tribuna, conforme vocês podem acompanhar pelo Twitter, aí alguns que têm colocado alguns conselheiros aí, Tarso. Oi? Fala um pouquinho mais alto, por favor. É que eu não posso falar muito alto. Berra aí, não tem problema. Família Palestra. Aí, daqui a pouco a gente deve ter um intervalo aqui para a gente poder tentar conciliar a proposta e unificar a proposta que vai ser apresentada aos associados numa Assembleia Geral. Legal. É uma demonstração que a democracia está acontecendo no Palmeiras. Em março agora teremos a posse de 30 conselheiros de primeira vez, que dos 76 conselheiros eleitos nesse último sábado, 30 são conselheiros que é a primeira vez. Então isso mostra a oxigenação, ou seja, 10% do conselho foi renovado. Sim. É pouco, pode parecer pouco em números, sim, mas dentro do que nós já conhecemos do Conselho da Sociedade Esportiva Palmeiras, já é um avanço. Então estamos conseguindo melhorar, estamos conseguindo popularizar o clube. Tarso. Diga. Tarso, o Galupo tem uma pergunta para você. Perdão, Galupo. Tudo bem, nobre conselheiro? Primeiramente, parabenizá-lo por mais uma eleição expressiva, mais uma candidatura representando os palmeirenses junto ao Conselho Deliberativo, ao nosso egrégio Conselho Deliberativo. Gostaria de saber, Tarso... Muito obrigado, Galo. São palmeirenses desse escol que o torcedor do Palmeiras precisa para elevar o nosso clube e ajudar todas as gestões num caminho de conduta. Eu, trabalhando à frente do clube, vejo que a sua atuação, independente do matiz de posicionamento político dentro da instituição, você é um daqueles conselheiros que sempre eleva o clube em primeiro lugar. Então, para nós é uma grande alegria. Eu queria lhe fazer uma pergunta a respeito da posição, a respeito desses filtros, o que há de consenso na sua visão para que o rumo do Palmeiras comece a tomar um caminho cada vez mais democrático, Tarso? Na minha opinião, o filtro deveria ser o mínimo possível. No momento, nós não temos um preparo político, um amadurecimento para ter o filtro zero, coisa que deve ser atingida dentro de alguns anos. Mas um mínimo de filtro de 5%, no máximo 10%, nunca 15% ou 20%. Eu acredito que a democracia só acontece quando você consegue atingir a base. Com 20% ou 50 conselheiros aprovando um nome para ser candidato a presidente, é um engessamento de uma oxigenação necessária. A Sociedade Esportiva Palmeiras elegerá no próximo ano de 2014 seu presidente de forma direta. E há necessidade que esse presidente seja avalizado pelo conselho. E é esse título que está sendo estudado agora. Com esse filtro, é o mínimo possível, porque os conselheiros que estão aqui já estão em seu primeiro, segundo, terceiro mandato. Então não há aquele medo de que haja um conselheiro não palmeirense, um conselheiro que seja paraquedista chegando para ser candidato a presidente do Palmeiras. E Tarso, essa questão das porcentagens está sendo debatida também no momento, ou a questão do 15% e do 20% é algo pétreo e já definido? Não, exatamente isso que está acontecendo agora. O presidente solicitou um intervalo para que as lideranças tentem fazer uma composição. O presidente do Conselho, Sérgio Bergamini, né, pediu um intervalo para que as lideranças tentem fazer uma conciliação e vão com uma proposta única para ser aprovada no,
na Assembleia Geral de Sócios. Então não há definição nem de 15 nem de 20. Ô, Tarso. Pois não. Tarso, o Vitor tem uma pergunta para você? Era justamente essa. Era essa? Era justamente isso, Tarso. Parabéns que eu ainda não tive a oportunidade de te ver depois da reeleição. Eu queria saber justamente isso que o Galupo perguntou uma prévia, sobre, pelo que você está observando aí, você acha que a tendência seria 15, 20% chegarem as duas propostas para a gente votar? A gente, eu digo que somos sócios, como você está observando aí? Bom, eu vejo que há um movimento para que essa, de repente pode até vir um número ao invés de um percentual. Tá, então as lideranças estão aqui, eu vou até tirar uma foto agora, e daqui a pouco eu vou colocar no Twitter para quem estiver nos acompanhando para ver as lideranças, o presidente Mustafa conversando aqui, o ex-presidente Mustafa conversando aqui com os outros conselheiros. Então tem um grande movimento aqui já para tentar conciliar. Manda um abraço para ele. O Cláudio mandou um abraço para ele. Tarso, primeiro parabéns e, por favor, mantenha uma certa distância desse senhor, tá? Por gentileza. Ô Tarso, é o Renato. Daqui a pouco eu tweet. Ô, Renato, boa noite. Então, só tomar cuidado aí pro pessoal não achar que você é o espião da Jovem Pan e se apanhar aí, viu? Porque você tá falando as notícias pelo celular, os caras vão achar que você é o espião. Agora há pouco, a respeito do lançamento das lojas, né, oficiais do Palmeiras, e foi uma coletiva de imprensa muito boa. Tivemos aí algumas informações importantíssimas em relação às lojas oficiais que vão trazer uma receita para o Palmeiras e uma visibilidade necessária ao nosso marketing, às nossas crianças. Então é um passo da nova reestruturação do clube. Isso é um grande avanço. Legal, Tarso. Você tem mais alguma coisa para informar aqui? Quer deixar seu boa noite? Bom, eu agradeço, né, a todos que me apoiaram, que me concederam essa oportunidade de mais de 4 anos estar trabalhando pela Sociedade Esportiva Palmeiras, e eu acho que eu estou honrando com esse trabalho. Gostaria muito de estar aí prestigiando nosso grande Galupo, pessoa que gostamos demais, uma pessoa de total carisma, mas temos aqui essa divisão de tarefas. A família Palestra é uma verdadeira família mesmo, uma verdadeira equipe. Então nós estamos nos dividindo e trazendo informações frescas diretamente, né? Fresca não, que fresca coisa de pump, né? Informações quentes aqui diretamente da Sociedade Esportiva Palmeiras. E deixar bem claro que são informações que não prejudicam o Palmeiras, né? De jeito nenhum. São informações que o palmeirense quer saber. Aqui é um programa totalmente palmeirense e sempre benefício da Sociedade Esportiva Palmeiras. Tudo aqui que nós fazemos, que nós divulgamos, é para o bem da Sociedade Esportiva Palmeiras, para que o palmeirense seja o mais politizado possível, seja o mais participativo possível. Eu vou dar um exemplo que hoje uma das nossas consuleiras, a Erlete, ela entrou em contato comigo e falou algumas coisas. Falou, poxa, a política sim, como que está o COF, como que está... E ela não mora no estado de São Paulo e conhece muito bem a política do Palmeiras, mais do que o jornal divulga, porque ela assiste Família Palestra, ela prestigia a Palestrina e está totalmente inteirada. A nossa consuleira... E está fazendo um belo trabalho. Então são essas informações que nós procuramos passar sem a maldade da mídia predatória, como diz o Cláudio. Legal, Tarso. É isso? Por enquanto, agora a gente está tweetando aqui, eu, Gustavo, Guilherme, a gente está passando as informações aqui. Daqui a pouco a gente vai postar no nosso Twitter a foto, né? @ Família Palestra sem o A no final. A gente vai postar aqui a foto das reuniões, das decisões, dos aglomerados aqui. Ô, Tarso, o pessoal tá te conectando aqui falando que você tá igual o Cláudio, fala demais, velho. Olha, política do Palmeiras é apaixonante,
interessante, né? A gente tem pouco tempo aqui para falar, porque eu vou te falar tudo que está acontecendo aqui. Ô, Tarso. Tem que fazer igual o Cláudio, tem que te cortar. O Galo tem mais uma pergunta para você. Só para atualizar, já houve a eleição do novo presidente do Conselho, Tarso? Não, essa nova eleição do presidente do Conselho vai ser em março, né, no mês de março. E deixando aqui de antemão, eu sou um dos candidatos, pré-candidatos. Eu e o Guilherme Pereira, nós vamos decidir quem vai ser o presidente, quem vai ser o vice. A gente vai tentar fazer uma composição mostrando que há uma nova liderança, que existe a possibilidade de jovens estar na condução desse processo da reforma estatutária. Tanto que eu cheguei hoje na tribuna, eles queriam montar uma comissão estatutária hoje. Falei, não tem cabimento uma comissão estatutária ser formada hoje, sendo que na próxima reunião tomam posse 76 conselheiros e desses 76, 30 são novos conselheiros. Então você tem que dar oportunidade aos novos que estão chegando e também se candidatar. Legal. Tarso, uma boa noite para você. Eu preciso seguir a pauta aqui, Tarso. Valeu, valeu. Obrigado. Valeu, bons trabalhos, conselheiro. Um abraço e um ótimo programa. E depois a gente quer ver no YouTube aí, viu? Porque o pessoal tá pedindo. Vamos falar com o Leandro aí para colocar no YouTube o programa rapidamente. Pô. Beleza. Um abraço, Tarso. Boa noite. Obrigado, boa Tarso. Para vocês aí. Boa muito noite. Obrigado pela participação. Um abraço. Abraço, valeu, tchau. Bom trabalho. Valeu. Bom, quem participou agora foi o Tarso, que faz o programa aqui, né? O âncora, Tarso Gouveia. É, ele até comentou das lojas, né? Acho que é o próximo passo para a gente continuar nosso programa aí. Ah, o Palmeiras fez uma parceria, né, com aquela marca Meltex. É isso? Conhece algum, sabe dos detalhes, Cláudio? Sim, é uma empresa que já tem atua na questão de franquias e gestão. E a primeira loja está sendo inaugurada no dia 7 para o público, na Rua Augusta. Augusta 2078. Primeiro que é um bairro nobre. A loja tem, creio, 800 metros quadrados, aproximadamente. 250 metros quadrados, está falando. Quanto? 250. Ah, 250. É, porque me passaram o valor. 250. É, uma metragem. 250, ela terá todos os artigos já sendo negociados, só que serão incrementados novos parceiros e principalmente sobre a estrutura. Porque quando você tem uma loja que ela, na verdade, trabalha sobre uma marca, ela tem diversos artigos e isso acaba crescendo sobre todo o mix mercadológico. Inclusive, seu livro provavelmente estará lá exposto. Se não estiver, a gente faz a briga, vamos lá, vamos levar o livro e vamos vender. Não, até para falar do processo das lojas, eu participei par e passo de todo o processo da loja. Correto. Participei de todas as reuniões representando Palmeiras em diversas situações junto à Meltex. Toda a parte do conceito audiovisual das lojas que vão fazer parte desse conceito Academia História ao redor do mundo, primeiro no Brasil e com uma abertura também para que em outros países possam adquirir essas franquias. Nós participamos integralmente, né? Nós participamos desde a consultoria da tonalidade do verde que entrar em toda a questão audiovisual, todo o layout, a cronologia histórica, os nichos, enfim, nós fizemos um mergulho da empresa na vida do Palmeiras. Para vocês terem uma ideia, eu participei de um treinamento para todos os funcionários, desde o chão da fábrica até os maiores executivos da Meltex, a gente pontuando o que é o Palmeiras. Né? Nós ficamos 4 horas e meia no galpão deles ali no Bom Retiro, debatendo o Palmeiras nessa última fase final, e foi extremamente emocionante o carinho, a receptividade, a vontade das pessoas que estão por trás. Queria mandar um abraço ao Ricardo, ao Gaston, ao Adalberto, que são as pessoas as quais alinhavaram essa parceria, né? O Samir, enfim, são pessoas que não mediram esforços para colocar essas lojas do Palmeiras para funcionar. A estratégia inicial é o lançamento agora de uma loja primeira conceito, que é essa na Augusta. O projeto é...
e depois em cadeia... 100 lojas em 5 anos, né? Isso, em cadeia eu sei que já existem já franquias negociadas, não só em São Paulo, mas em alguns lugares do Nordeste do Brasil e do Centro do Brasil já tem algumas franquias já negociadas, quer dizer, é um salto de qualidade da marca Palmeiras, né? Que não tenho a menor dúvida que vai aproximar cada vez mais esses torcedores. Por exemplo, esse rapaz do Mato Grosso, a nossa amiga Rose lá no Sul, quer dizer, vão ter o Palmeiras muito mais próximos. O conceito que nós nos debatemos é algo muito próprio do palmeirense, então a feitura da loja a gente procurou... Sim, é personalizado, né? A gente procurou dar uma característica de memorial muito mais do que loja, né, transferindo essa paixão palestrina para todos os cantos e essas referências às quais nós frequentadores, porque iremos frequentar essas lojas com toda certeza, vamos cobrar e adquirir. E digo mais, assim, só um adendo, Palmeiras quando construir essas lojas, com certeza vai ser o clube que mais vai vender produtos, cara. Porque a torcida do Palmeiras ela é louca pelo time, cara. Ela tem um amor incondicional. Nós não somos loucos, nós somos apaixonados. Não, os caras conectam tudo, né? Tem alguma pergunta, Vitor? Na verdade, eu queria tinha um comentário para fazer, porque eu acho que o nome não soa muito bem. Academista. Eu acho que é legal porque tenta trazer o que foi bem forte para o Palmeiras em termos de instituição, que foi a academia durante duas vezes, mas ali mescla com store de inglês. Como foi esse processo, você que participou? Veja, eu participei da forma conceitual, né? A gente não opinou justamente em cima desse tema porque já era algo definido. Mas eu creio que a semântica do nome Academia Histórica Academia História é um nome universal, né? Academia que nos remete a uma situação, né, que identifica o Palmeiras, e Store, que é uma marca de loja universal. Sim. Então, até mesmo para essa abrangência de ter essas marcas de lojas do Palmeiras, não só restrita a uma questão localizada e Brasil, até em nível de projeção, para que haja essa abertura. Então eu vejo que é um nome extremamente globalizado num mundo onde hoje nós não concorremos com o nosso vizinho, nós concorremos com o mundo, né? Então, a partir do momento que você se posiciona na sua marca como Academia Store, que é uma linguagem universal, automaticamente você está afirmando o nome do Palmeiras. Sim. Em todo o globo. Então eu acho que é uma questão de visão. Mesmo porque se quer vai abrir outras lojas em outros países, é importante ter o nome em inglês. Com toda certeza. E outra coisa, a Meltex é uma empresa brasileira ou ela é... Ela é uma empresa brasileira. Brasileira, é uma, né, empresa brasileira. Tá. Se eu não me engano, a base dela é no sul do país. E ela, né, vai... Que elas detêm a loja do Grêmio, né? Detêm algumas outras lojas. De Porto Alegre. Exato. Ela detém algumas coisas também de operacionalização. Ela só vai organizar todas as lojas, as pessoas compram a franquia. A partir dela. A partir da Meltex. Isso, chega nela, compra a franquia e... Exato. E o Palmeiras não vai ter, só vai ter a porcentagem dele. Eu não sei. O Palmeiras não pode ter a loja dele, por exemplo. Eu não sei da parte de contrato especificamente, porque existem algumas cláusulas de sigilo dessa parte operacional. É. Eu sei que é uma parceria que quem vai operacionalizar é a Meltex, toda essa parte, né, de franquias, toda essa parte da logística mesmo, e o Palmeiras realmente entra com a marca. É, porque uma das críticas que eu fiz, até eu comentei com o Paulo Nobre quando ele veio aqui na semana passada, retrasada, né? É um desperdício a loja do Palmeiras, a oficial, que está no clube. Você entra na loja, é muito pequena. Mas esse conceito já se esgotou. Já esgotou, né? Porque a gente, como até citei para ele que eu fui e viajei para a Inglaterra, em Londres, eu vi lojas de times médios lá que são 5 vezes maiores que a loja do Palmeiras. E é um desperdício. E o Palmeiras, principalmente no interior do estado de São Paulo, no Nordeste, é muita pirataria. A pirataria é gigantesca, 80%, 90%, porque o torcedor do Palmeiras, ele é ávido, ele é louco para comprar as coisas do Palmeiras e não tem. Ele acaba apelando para a pirataria. Assim, Renato, eu vou te falar que o Palmeiras, ele é pioneiro em diversas situações na história. Entretanto, o Palmeiras começa a entrar no século XXI há pouco tempo. Então nós temos diversas demandas reprimidas, seja desde o time de futebol, ao conceito de clube, ao nosso estádio. Quer dizer, por exemplo, então você tem muita coisa
já em direção a esse novo momento que o mundo atravessa, ou seja, nós estamos entregando um estádio agora no final do ano, né, no meio do ano, final do ano, nós estamos entregando as lojas, né, nós estamos entregando um modelo estatutário do século XXI, onde as pessoas vão interagir com o clube de uma maneira cada vez mais direta, ou seja, então eu estou vendo um movimento recente, né, de que o clube está se abrindo. Né? Então você tem diversas situações reprimidas que você vai ter que correr contra o tempo, se posicionar, estabilizar para que você volte a crescer nessa direção que a gente sabe que o Palmeiras tem como destino. Em falar correr contra o tempo, vamos mudar um pouco o assunto, até porque o nosso tempo está acabando, vamos falar da Kia. A Kia vai ou não vai? Seria assim, o contrato, esclarecendo a todos da bancada, seja bem breve. Inclusive, questão bem rápido. A Kia fez um contrato de 3 temporadas, sendo que a cada ano, inclusive com vencimento no dia 31 de janeiro, haveria a necessidade de uma recolocação da interessada em manter o contrato, que é a montadora coreana. Os valores pagos anuais eram de 18 milhões, sendo que houve uma alteração na política de tributos pelo governo federal. E com isso, houve uma queda substancial na venda dos veículos. Com isso, a direção da Kia está negociando atualmente com o Sr. Paulo de Almeida Nobre a questão da manutenção do patrocínio Master. Não há definição, então existem negociações. Outro detalhe, a detentora do enxoval da Sociedade Esportiva Palmeiras, a alemã Adidas, também está sendo inquirida referente a um posicionamento antagônico, principalmente numa oferta a um clube popular do Rio de Janeiro. Com isso, o Palmeiras está expondo exatamente números concretos na questão das vendas das camisas e de várias peças do enxoval do Palmeiras. Isso faz com que o Palmeiras tenha mudanças, principalmente no patrocínio Master e no seu próprio enxoval, no contrato vinculado com a Adidas. E você está falando pelo nariz? O que está acontecendo, velho? Não, eu estou gripado. Ah, tá. Vitor, uma pergunta. Tem alguma pergunta para a gente entrar no intervalo? Não, eu queria mais explorar essa parte do livro. Do Galupo, você escolheu esse tema por achar que ele não tinha sido muito bem explorado? Como não, é que foi, Victor, a escolha? Não, Vitor, aí é que está. Nós temos um trabalho, como eu disse, de reorganização dessas informações de conhecimento do Palmeiras de 1999 para cá. Né? Então, nós participamos de toda a catalogação do acervo histórico, dessa demanda de taças e troféus, enfim, para chegar num ponto em transformar todo esse conhecimento em informação que chegasse a todos. Né? Então nós começamos inicialmente retratando a figura do Heitor, né, em 2009, depois o Meu Time do Coração, depois em 2011 o livro de 1951, resgatando as memórias do título mundial de 51, quer dizer, então, em 2012, completando 70 anos de um dos temas que eu imputo para mim, que é um dos mais importantes na história da Sociedade Esportiva Palmeiras, que é a mudança do seu nome, que não havia uma obra escrita e que esse conhecimento era apenas uma transmissão oral, né, do seu avô falar para o seu pai resgatar você, da gente saber bem superficialmente, em senso comum, algo que é tão rico que mudou praticamente tudo, mudou o nome, a razão social, mudou os símbolos, mudou a cor da instituição, quer dizer, e a gente não ter contexto, né? Exato, e a gente não ter algo como referência, né? Essa é uma obra referência para que hoje qualquer pessoa do mundo que queira saber sobre o tema não precise ficar resumido a 3-4 linhas. Então ele vai mergulhar, ele vai saber um contexto histórico, ele vai saber um dado mais específico, ele vai se aprofundar nos seus recortes, o momento social do Brasil, o momento político da instituição, né, as efervescências que tinham nesse tempo. Então eu acho que essa é a nossa missão, pegar esses grandes temas da instituição, né, como o maior artilheiro, o Mundial de 51, um grande jogo, né, enfim, uma data histórica no clube, a gente transformar isso em referências para que se perpetue de maneira organizada, né, para que a gente não precise ficar quebrando a cabeça, como foi num passado recente, que você chegava numa livraria e você não tinha um livro sobre a história do futebol. Né, no país do futebol. Não, você está fazendo um trabalho muito, muito digno de um bom palmeirense. Né? Você acha que isso seria um complemento do livro Palmeiras Vai à Guerra, 1942? Do meu irmão, amigo Celso de Campos Júnior, o livro
do morre líder, nasce campeão e o Palestra vai à guerra, eles se complementam com toda certeza, né? Tanto nos seus enfoques, nas suas particularidades. Né? O Celso ele vai por um caminho muito mais jornalístico e a minha abordagem é muito mais sociológica. Legal, pessoal, a gente vai entrar no intervalo e depois do intervalo a gente vai falar dos gols contra o time do Operário lá, o Sem Dedo, e a gente também vai falar dos melhores momentos do time da Pamonha lá contra o Palmeiras, 3x3. Fiquem aí. Trattoria Montecatini, você encontra as delícias da cozinha italiana, com massas de fabricação própria e o mais variado menu de carnes, aves e frutos do mar. Além disso, tem uma extensa carta de vinhos, espaço kids para garotada, sala de reuniões e um cardápio de pratos executivos deliciosos para o seu almoço diário. Trattoria Montecatini, o melhor da gastronomia italiana. Rua Caiová 64, Perdizes. Reservas 2589-2900. Ô, Caboclão, convido você que quer vender os seus animais a participar conosco todos os sábados a partir do meio-dia aqui na Mox TV. Acesse o nosso site tvmoares.com.br. Saiba todas as nossas informações. Iremos até você gravar os animais, divulgar aqui na Mox para o Brasil e o mundo. Vai ficar muito mais fácil para você vender. Rrrrrei! Que bom ter você conosco aqui na Mox TV. Fica na audiência aí, ó. Já vou falar. Hoje é o último dia. Mandou um e-mail, você vai estar. O Reito é um português um pouco mais. Mais dileto. Encontro marcado aqui na Mox TV nesse mesmo horário. Uma novidade para você aqui na Mox TV. A partir deste domingo, a Santa Missa na Basílica Nossa Senhora do Rosário, ao vivo, com início às 11 horas da manhã. Ligue já ou mande um e-mail colocando suas intenções. A Santa Missa é uma das ações divinas mais importantes em nossa vida. Eu quero estar com cada um de vocês para assistirmos juntos a este momento de graça, beleza e oração. Ligue para 11 29 71 90 40 ou mande um e-mail para pedidosmissa@gmail.com e envie suas intenções. Juntos rezaremos por você. Envie sua intenção para pedidosmissa@gmail.com ou ligue agora para 11 29 71 90 40. Então, minha experiência na África do Sul foi inesquecível. Fantástico demais! Cada lugar que a gente ia era uma experiência diferente e mais extraordinária que a outra. Minha vontade de ir lá é abraçar ele. Então, assim, é um país que tem tudo, é completo. Fantástico, foi um sonho. Tem que vir para a África do Sul para experimentar um mundo novo. É uma viagem inesquecível. Sabe, tem uma vida noturna legal. O símbolo da África pra gente sempre foi o safari. Olha só, olha, meu amor. Deus, é uma coisa linda de ver ele. E com certeza, a gente não vai esquecer nunca na nossa vida. Boa noite! Voltamos agora do intervalo.
Eu queria fazer uma pergunta já deixei uma pergunta aqui do Cartarina aqui, porque eu falei boa noite aqui. Eu preciso beber água também. Eu tenho uma pergunta aqui pra você, Finelli, tá? Finelli! grande amigo. Desculpa, grande Finelli, amigo, Finelli mandou um abraço aqui pra você. Finelli, não, fala que você tá bebendo água, vai. Finelli Casavia. Vamos lá, Casavia. Se eu tivesse metade do fã-clube do Finelli, tava bonito na foto. Finelli, é nóis. Grande Finelli. Vamos lá, então, Casavia. Vai ser papai agora. Casavia ou Finelli? Vamos lá, Casavia. Tô brincando, Galupo, vamos lá. Arroba quem que sabe... Tá perguntando, que todos querem saber. Galupo, a equipe segue na Sociedade Esportiva Palmeiras, é um ótimo trabalho e dizem que circula isso, né? Vocês estão fora, né? Porque estão contratando um gambá para gerenciar, tomar conta e tá uma boataria na internet. Era legal esclarecer isso aí para o torcedor do Palmeiras. Bom, brevemente, ninguém está fora. Nós estamos trabalhando normalmente, até segunda ordem, nós somos os assessores de comunicação do Palmeiras, com muito orgulho, dedicação às cores alviverdes e a gente vai seguir aquilo que a nossa diretoria nos conduzir. Né? É importante o torcedor focar agora, é apoiar o Paulo Nobre em todas as suas ações, seja no departamento de comunicação, seja na feitura do elenco, nessas reformulações que ele está direcionando. Creio que ele tem todo um conceito positivo para elevar o nome da instituição, né? Visto os profissionais que já estão se somando à sua diretoria e o que ele fizer, nós serenamente iremos acatar, porque o regime é presidencialista, a gente segue aquilo que o nosso presidente nos determinar. Até segunda ordem, nós continuamos trabalhando no Palmeiras, continuamos fazendo o nosso trabalho antes de vir para cá, para a entrevista, fiz toda a minha rotina de trabalho normalmente no clube, assim como o Finelli, como o Casavia, enfim. Creio que os torcedores, em cima dessa temática, de toda a repercussão que está tendo pela internet, a mobilização, a gente fica bastante sensibilizado, porque nós somos torcedores do Palmeiras, além de profissionais, ficamos bastante sensibilizados, mas a gente pede para que todos mantenham a serenidade, que deixam as coisas caminharem de uma maneira assertiva. O presidente tem total liberdade para montar a equipe que ele achar razoável, né? E que ele tenha confiança. Creio que o Palmeiras está sendo conduzido com pessoas de boa fé, né, que vão avaliar o nosso trabalho de maneira profissional e que a gente vai conduzir as coisas sempre com a razão e nunca com uma maneira apaixonada, enfim, respeitando os profissionais. O Fernando Mello é um grande profissional da imprensa, nós somos parceiros na Folha de São Paulo, eu trabalhava no jornal Agora São Paulo, ele na Folha de São Paulo, é um dos caras que mais conhece de bastidor de futebol, tem uma empresa de renome que atende diversos clubes do Brasil, quer dizer, então não há motivo para que o torcedor entre em polvorosa, para que crie uma comoção. O Palmeiras está sendo conduzido por grandes palmeirenses e assim será ad eterno. Espero que continue mesmo, porque vocês ganharam o prêmio da CESP, né? Com toda certeza. Esperemos. Parabéns, né? Com toda certeza. Seria muita burrice se a diretoria mandar os caras embora, né, cara? Praticamente o único setor do Palmeiras que funcionou nessa gestão desastrosa, né, e ser desmantelado. Vamos ver os gols do Palmeiras contra o São Bernardo, 3-0? Tá pronto aí? Já. Vamos lá. Os gols, né? Foi o gol do Valdívia. Barco. Os Barcos. É Hernan Barcos. Viu o Barco no Valdívia correndo, já pensava que tinha sido o gol dele. O Barcos de barriga. O que importa é que faça gol, né? O importante é que a gente ganhe. Renato Gaúcho deu um título pro Fluminense de barriga, né? Vale também. Barriga, o Grêmio, né? O Fluminense. Olha lá o gol lá. O importante é que a gente ganhou desse São Bernardo, que é um time do governo, né? Que é do time do PT, que os caras até abandonaram a camisa 13. Dos nove dedos lá? Dos nove dedos, né? Exatamente. Então já ganhamos esses caras aí. Vai ter um clássico na penitenciária, né? O Palmeiras jogou pro gasto. O Palmeiras jogou bem esse jogo aí e foi... Treinou, né? Porque o Palmeiras tá mais entrosado, metia uns 6. O gol do Valdívia aí voltando a fazer gol no ano, né? Cabeça. Bonito. Comemorou com a numerada, né? Mas o jogo se... abraçar o Kleber. O jogo se tornou fácil, né? Esquecemos que no início o Palmeiras teve muita dificuldade na saída de bola, tomou uma bola no travessão. Foi. Que poderia... Do Fernando Baiano. Exato, que poderia ter colocado o jogo de uma outra atmosfera. Isso, e o São Bernardo meteu 4-1 no São Caetano ontem, né? Com o gol de bicicleta do... Clássico, hein?
É, clássico do ABC. Clássico do ABC. Os metalúrgicos. É, a sintonia, quando os dois melhores jogadores tecnicamente do time sobressaltam, né? O time acaba tendo um êxito, né? O Valdívia e o Barcos, eles têm tudo para crescerem no time do Palmeiras. É, a partir do momento que você qualificar aquele setor. Eu acho que do meio para frente, aí a gente tem até uma equipe razoável. É, mas do meio para trás, a gente tem sérias dificuldades. Não, eu acho que a gente, no momento, a gente precisa de quatro nomes fortes de titulares. Assim. O Michael Leite está ficando especialista nessa jogada. Não sei se vocês repararam. Sim, cruzando a bola. Contra o 15 de Piracicaba. Só que faltou a entrada do Barcos ali. Para botar a bola para a finalização. Exatamente. Sim. Exatamente. Novamente a comemoração. Esses foram os gols do Palmeiras, né? 3-0 em cima do São Bernardo. Eu já vou emendar com o time da Pamonha e o Palmeiras 3-3 fora. Vamos lá? Olha lá, vamos lá. A gente vê os melhores momentos aí do 15 Piracicaba contra o Palmeiras. O gol sofrido, os gols sofridos... Já tomou um gol aos dois minutos que foi incrível, jogo. E um, né, cara que tem uma barriga maior do que o Ronaldo Fenômeno, né? Exatamente. Ele finalizou, ele matou a bola, né? Não. Uma falha do sistema defensivo, que pega a câmera por trás, que é absurda. Acho que é o Maurício Ramos que estava próximo. Exatamente. Eu acho que, como eu estava falando antes, os quatro caras que eu acho, as quatro posições, eu acho que a gente precisa de um zagueiro para jogar junto com o Henrique, um zagueiro de nome. Até vou colocar uma pitada histórica, como diria o Roberto Avalone, né, o saudoso, nosso querido amigo Roberto Avalone, que faz muita falta na grande mídia. Mas faz muita falta na grande mídia, né, Renatão? Né, e fica restrito aos guetos, então fica saudoso mesmo. É. O Roberto Avalone diria que os grandes times do Palmeiras, campeões, sempre se forjaram com grandes sistemas defensivos. Exato. 80% dos títulos que nós conquistamos, nós tivemos a melhor defesa, não necessariamente o melhor ataque. E proporcionalmente, se você for ver, o Palmeiras em 5 jogos fez 11 gols, mas tomou 7. Ou seja, então há um desequilíbrio no setor defensivo que faz com que o Palmeiras oscile. Normal o Palmeiras fazer 3 ou 4 no 15 de Piracicaba. O anormal é você tomar 3. Exatamente. Do Penapolense, tomar 3 do 15. Né? Então o desequilíbrio está aí. E foi o que o Henrique falou numa entrevista logo depois do jogo, né? Que ele falou que é engraçado. Eles jogam, se dedicam no começo... Em algum momento acontece de dar um apagão, nos jogadores. Mas aí, Diego, eu não achei que ele colocou muito a questão em cima da vontade, e não é a questão da vontade, é a questão mesmo da qualidade técnica, das peças, de você movimentar ali, de colocar jogadores mais qualificados em cima das suas funções. Eu acho que aí tem um pouco de pressão também, né? Um pouco não, muita pressão, que eles estão acabando... O Henrique emitiu mais a opinião dele, que ele tá achando que ele tá jogando sozinho, e realmente ele está. Porque tá jogando sozinho. Também o cara foi artilheiro, 2 gols, cara. E fica sobrecarregado ali. Esse lance aí agora que foi do Fernando Praz. Se não fosse ele, cara, tinha tomado 5 gols. Fernando Praz é um excelente goleiro. A gente já tá querendo começar a cornetar o cara já jogou o gol. Olha, o gol do Palmeiras. Centroavante. Qualidade, né? Não, você também é Henrique, né? Não, é o nosso centroavante. Qualidade, domínio. Não, ele pegou a bola, esperou com calma e chutou. Ele fez um gol de atacante. Exato. Então, eu tava falando... Um jogador de qualidade técnica, né? Acho que de qualidade técnica aí é o Henrique, o Valdívia e o Barcos. Qualidade técnica. Exatamente. Eu, na minha opinião, como torcedor, e que fico analisando o time, eu acho que falta um zagueiro para jogar junto com o Henrique. Eu ainda acho que falta um lateral esquerdo para fazer sombra pro Juninho, que o Juninho caiu. Ele tá sem sombra, então tá relaxado. Primeiro volante. Falta um primeiro volante bom para jogar. Só um meia para jogar junto no meio de campo, junto com o Valdívia, e um companheiro pro Barco. Uma pergunta rápida na mesa. Será que o Luan ia conseguir fazer esse gol? Não, não sei. Não, eu acho meio injusto. O Luan é um cara sempre voluntarioso. Não estou dizendo que ele é um supra-sumo, que tem que ser o titular, mas tem muito jogador que está abaixo dele para ele ser crucificado da forma como ele foi. Personificado
personificaram ele como o diabo. Olha, outro desculpa, gol. Mas vai acontecer uma grande tragédia no mundo porque o Márcio Araújo fez um golaço. Agora esse aí... Não, mas ele fez, depois ele devolveu. Não vamos ser incoerente. Contra o Náutico lá em Barueri, fez um golaço. Você está protegendo muito, hein, Galo? Eu vou colocar minha opinião sobre ontem. Eu acho que assim, o Márcio Araújo, se ele aprendesse a finalizar melhor, ele sempre tem a bola do jogo. Ele vai até aí. Ele sempre vai até aí. Chega um dado momento, ou ele abaixa a cabeça, ou falta a qualidade do passe, ou falta a qualidade da finalização. Tanto é que o Filipão utilizou no início, né, por ver essa característica, que ele é leve, ele tem velocidade, ele é incisivo, de colocar ele em situações como o meia, no início do Filipão, se vocês se recordam, quer dizer, então, numa carência que tinha, né? Então, se ele melhorasse esse atributo, ele poderia ser um jogador um pouco mais voluntarioso. Né? Agora, aí, eu acho que quando o Palmeiras fez o 2-1, existia uma peça dentro do campo que estava muito abaixo dos demais e que o Gilson Kleina demorou para mexer e mexeu depois, que foi o Wesley. O Wesley faltou ali na cobertura que vai originar depois o pênalti do 15 de Piracicaba e ali ficou um buraco, né? Já ele voltar com o Denoni já foi um grande acerto, porque o time teve uma estabilidade para sair jogando. Exato. Né? Mas ele demorou na questão do Wesley, por enquanto, cara. Ele precisa achar a posição dele. Eu vou te falar uma coisa. A hora que ele começou a se acertar no jogo, no campeonato, foi nas duas partidas que ele fez ao lado do Souza. Exatamente. Os dois juntos. Como segundo volante. Os dois juntos tiveram uma combinação interessante. Tanto no jogo contra o Bragantino, um time muito abaixo, fisicamente normal, primeiro jogo da temporada e tudo. Foram os dois que vinham tabelando. Tinha alguma questão da criação, a próprio pênalti que o Palmeiras sofreu, que o Barcos não converteu. Foi uma jogada ali tramada. Você acredita que isso foi pênalti? Pois é. Olha, é incrível. Isso nunca foi pênalti, nem aqui. Mas eu acho que... Aí é que tá. Eu acho que ele deu pelo conjunto da obra, né? A espanada de não limpar essa bola na cabeça da área fez com que o cara se agigantasse. Na minha opinião, como o juiz é daltônico, ele viu a camisa preta e branca, ele... Opa! Assustou, né? Assustou e deu pênalti. Aí tem uma coisa, eu tenho certeza que o Márcio Araújo estaria muito bem na NASA para qualquer tipo de exploração em planetas fora do sistema. Não, em relação ao Márcio Araújo, eu acho o seguinte, eu acho que ele deve ser o cara mais gente fina do mundo, né? Ele parece ser o cara mais gente fina do mundo, concordo. Ele deve ser o cara mais gente boa, porque ele não perde emprego, cara. Exatamente. É incrível, cara. Ele deve ser bom de grupo, né? Todo mundo deve gostar dele. Galupo, um bom cara para vender seu livro. É. Ele vai convencer todo mundo, porque ele consegue convencer todos os técnicos. Vou me aproximar dele nesse sentido aí. Olha essa bola, cara. Essa bola. Não, a gente tem que já lembrar que a falta foi bizarra. Foi bizarra. Não, não foi falta. O Ayrton tomou um amarelo. Exato. Tomou um amarelo nessa falta. Olha se não fosse o Fernando Prass agora, hein? Nessa falta. O Prass fez uma defesa sensacional. É, mas acabou sendo anulada, né, pelo gol na sequência. O gol foi uma falha na cobertura, né? Bote na bola. Deixou pra ele e ele ficou. Chutou e fez o gol. Foi de bate pronto, né? Mas não sei se vai mostrar aí, quase que os caras fizeram outro. Quatro jogadores e o jogador apareceu sozinho na linha da pequena área pra finalizar. E o Fernando Prass fez uma defesa sensacional. Mas que pra nós, já ia ser no lance de cabeça. Ainda o problema da bola aérea, né? Na defesa do Palmeiras. Outra falha. Ainda é um. Você pode perceber, Galupo, a subida. E olha, vários jogadores e eles apareceram só. Em cima do Juninho, né? Exatamente, o Juninho. O que é impressionante é a diferença de técnico, que como a bola chega mais vezes na defesa do Palmeiras. É impressionante, mesmo com qualquer outros volantes, o Souza, quando era... Mas aí o Palmeiras está jogando muito aberto, né, Vitor? Está muito aberto. 4-3-3, você proporciona isso. Mas o Filipão também jogava nesse esquema. O problema é que o Filipão, ele tinha os pontas marcando, que era o Luan, que era o João Vitor, eles voltavam. Então, eles acompanhavam o lateral. Você tinha mais força física, né? Olha essa bola, cara. Essa bola foi incrível, essa defesa. Essa defesa praticamente o que ia matar. Ele podia ter feito isso aí com outro time lá, né? Pra não deixar o outro ser campeão também. Mas não vamos usar muito agora drama. Gol, não vamos usar muito o drama. Porque o Santos, que é o líder do campeonato, artilheiro tem da um noite. Time Sim. muito mais qualificado tecnicamente que o nosso no momento, foi aí em Piracicaba na primeira rodada. Empatou um. Quer dizer, então, pra mim... Esse é um resultado, até certo ponto, normal.
Lógico, o Palmeiras tem obrigação de ganhar desses times, mas até certo ponto normal em circunstância da tabela. O que é normal até então, na competição, analisando friamente, é o resultado da Penapolense. Certo. Que é o que é o fator de diferencial ali. Né? Até aí, o Santos foi lá em Piracicaba, é o líder do campeonato, empatou em 1-1, Palmeiras foi lá e empatou. É um time organizado. O time do 15 de Piracicaba, com um monte de jogador rodado do interior, quer dizer, vai aprontar seguramente com outros times que irão jogar lá. Seguramente. Vão dificultar muito, principalmente, Galo. Seguramente. Eles têm um problema muito sério, que o goleiro deles é extremamente ruim. Que finalizar o programa, a gente estourou já o tempo aqui. Eu quero agradecer a audiência de todo mundo através da nossa parabólica, do Twitter, tem bastante gente participando, infelizmente não consegui ler todas, tá? O sorteio, ele vai acontecer. Nessa semana a gente vai twittar lá quem vai ser o campeão aí, o vencedor do livro do nosso querido Galopo, tá? E eu quero um boa noite breve seu do Renato, depois o Cláudio. Vou dar uma boa noite para a torcida palmeirense e finalmente a torcida do Palmeiras conseguiu escorraçar o Luan do clube, né? Depreciou um patrimônio do clube, que pode ser nenhuma maravilha de jogador, mas o cara era útil para o elenco. E agora vai vir Marcelo Oliveira e o Charles, né, do Cruzeiro. Vamos ver quanto tempo vai durar. E fechou o contrato com o Rony hoje também, ele deve apresentar, acho que amanhã, não sei. Cláudio? Boa noite a todos, muito obrigado pela audiência. Prestigiem ainda mais a família Palestra e todos os elementos e todas as mídias palestrinas. Inclusive, só posso agradecer a presença do Galopo e, por gentileza, esse livro está à disposição em todas as grandes livrarias do Brasil. Uma boa noite. Galopo, obrigado pela presença mais uma vez no Família Palestra TV. É uma pena que a gente precisa de mais tempo. O pessoal já está conectando aqui. Pô, mas precisa trazer o cara mais vezes, porque o cara tem bastante conhecimento. Realmente é um prazer ter você aqui conosco. Eu espero que você já está convidado desde já para vir a próxima vez. E sua boa noite. Diego, Renato, Cláudio, Vitor, agradecer imensamente a todos por me conceder esse espaço. Muito obrigado. Para mim, falar do Palmeiras é um grande orgulho, da gente poder debater o Palmeiras, para mim é uma grande paixão, uma grande alegria. Eu fico muito honrado de participar com vocês aqui, muito obrigado e estou à disposição de todos. Depois, qualquer pergunta mais específica, tem as redes sociais, tem meus e-mails. Pode falar, já aproveita e fala o seu Twitter. Meu Twitter é @palestragalupo, galupo com dois P's. Estou à disposição de todos os palmeirenses, torcedores, amantes de futebol de uma maneira geral, para a gente falar dessa paixão que é o nosso querido Palestra. Realmente. Obrigado, Galopo. Vitor, seu boa noite. Boa noite a todos, obrigado pela participação, foi bastante aqui. Até foi difícil para a gente escolher aqui, devido ao tempo também que urge. A gente não pôde sortear o livro, mas durante a semana, né, Diego, a gente vai divulgar nas nossas mídias e vocês podem mandar as suas mensagens aí, que eu aqui, o pessoal da produção, a gente vai escolher o vencedor. Muito obrigado, Galopo, cara sensacional. O Palmeiras precisa de pessoas como ele. E quinta-feira nós estamos lá na inauguração das lojas, que é uma demanda aí que já faltava há muito tempo. Boa noite, obrigado a todos. E digo desde já, hein? Vai lotar aquilo ali, viu? Vai, depois dá uma esticada dali. Se vocês esperam. Palmeiras e Atlético de Sorocaba. Vai encher lá. A gente toma um Prosecco na loja e depois vai. Já vai comemorar a vitória. 7:30. Quinta-feira, 7:30. Quinta-feira, Palmeiras e Atlético de Sorocaba. Torcedor Avante já está vendendo o ingresso. Você pode pegar seu ingresso já no site Futebol Card. É isso aí, pessoal. Obrigado pela audiência mais uma vez. Não esqueça de seguir o Família Palestra nas redes sociais. Muito obrigado. Uma boa noite a todos.